Não, padre, não tá, não tá, padre. Mas porquê que estavas a perguntar isso? Estava em casa. Tapiterpão. Ah, fuck, man. Ah, ela tinha deixado. Nem foi preciso pedir. Olha que capeta! What the fuck? Descobriu no Pai Natal. Piada. Calem a boca. Ei.
Agora calma, padre. Ah, não é que tinha outra casa. É para aqui. SMG. Ui, meu marido. Oh. És capaz.
Oh, mano. Tá, eu vou. O que é isso que o gajo fez, filho?
Foda-se, o gajo não morria. Não queria morrer hoje. Vinte, trinta.
Oh mano, que tanga! Aquela de ficar em terceiro. A partida estavas a ver, fiquei em terceiro. Foda-se, fiquei sem match. Espetei 100 na cabeça. E aí, leguei tudo agora. Ponto em ponto. Olha, já sabes que não vou reiniciar, estás aqui só para marcar presença. Ah, ok, vamos saber. Não sei para que é que entraste. Eia, travou tudo. Também não foi. Uhum. Ah! Controller player. Ok. Viste estes editos? Oh, tu, ponto. Yeah. Super cracker. O padre. Ponto. Ah, estou aqui. Numa hora que tinha posto o talco. Já, vi as edits. Já, ele jogou o play. Ele jogou o play que eu ouvi tipo ping. Eu ouvi tipo aquela cena de desligar a play, sabes? Aquele barulhinho que faz quando inicia e quando desliga. Eu ouvi isso. Tipo, só que eu ouvi construções. Eu pronto. Ah, ele deve estar aí. Essa é da ilha. Ele jogou o play, mano. Ah, que mime. Eu faço isto. Com delay na, a 60 FPS, imagina no PC. Quer dizer para a toalha? Espera aí, já vem. Ah, é o padre. Eu sei que desligaste a play. Se for o padre. Que deu para ouvir a cena de todos desligados a play. Padre? Então, padre, como é que foi desligar a play? Ninguém me desligou a play, isto ficou em modo de repouso. De nada. Eu continuei no lobby. Estão-me a ouvir vocês? Já. Yeah. Mano, do nada. Eu nem gostei a play, aquilo me mandou mesmo. Não, porque tipo, eu ouvia tipo, aquele barulhinho que faz tipo pi quando inicias ou quando desligas. E pronto. Caralho. E eu tipo, ouvi construções, eu pronto. Ah, deve ter sido só uma impressão minha. Passa, quando o Eduardo olha para ti, estás tu a correr no mesmo sítio. Entra na minha ilha. Duarte. Duarte disse já vinha. E eu mano esquece. Ih, fiz tanta bosta. Que é isto? Está na box fight, basta disso. Acabei de encontrar merdas que não sabia. Agrupamento vertical. Está cruzabila. Conselho de segundo grau. Que é esta merda? Oh, a minha cota já andou aqui a pôr merdas. Oh, mãe. É o Anzo. Ok.
aqui, na minha secretária. Até para pôr exercícios para ti. A fichas do meu irmão, já feitas. Eu, olha mãe, já fiz. Fiquei em terceiro naquela arena, mano, que merda. Fiquei sem match, levei 40 de dano, de queda. Tá bem, anda lá. Já tá aí. Foste tu que entraste na live há um bocado? Agora? Uhum. Voltei, 91. Olha. Anda. Então já dá aí o padre. Anda, padre. Uma. Do Jaclau. Olha o escadrão! A maior parte é que estou a saltar tiros 200. Foda-se. Que estouro, mano. Eu tiro 100, esse gajo tira-me 200. Olha, 100 na cabeça, 200 na cabeça. Calma aí. Calma aí. Isso é até aos 5. Oh, mano, anda lá, pô. Anda lá, anda cá tu. Como é que. Estou 200 a ponto. Manda para mim, manda para mim. Mais duas chinhas. Ah, nice shot. Fiquei tão mal. Porque eu não peguei na shot no lobby. Ai, ele entrou! Sabes o que foi? O Dark está no lobby e tu ficaste no knockout. Oh lol, agora vai ficar aqui. Eu disse Baden, então vamos pedir esse PVP. Estou descontento de ver quem é o campeão. Não, não está nada, só aqui já. Mano, eu estou no lobby, porque eu não fui para aí. Foda-se, spamou mais M4, faz favor. Cá puta, moço. Um gajo aqui a mandar tiros de shotgun. É, ganho-se no X, mano. Tipo da cebolinha. Não, isso és tu. Ganho-se no X, mano. Yo. Olha este tiro easy, mano, deadshot. Beber um mini chill por 3 chill. É, tomar um peixe. Olha, olha esta shit. Mano, não tinha problema, deixa eu ver. Tu falhas esse tiro. Não, eu tinha a mira na cabeça, ela vai ver a live, foda-se. Acho que eu entro numa live dessas. Foda-se, até vou ver, caralho. Estou-me a cagar, bicho. Acho que não estava. Putz. Foda-se, deixa-me tirar mais é daqui o tele. Jesus Christ, como é que. Já ganhaste. Ok, não estou a ser. Estou a trollar. Boss pai, boss tio. Oh, lol. Exato. Lol. Lol. Tá lá até agora. Eu não sei, não caralho.
Joguei tão mal. Não! O quê, mano? Como é que eu estou a perder para ti? Não, ela vem lá, se chama. Espera. Puta, tá atacando a tryhard, fala! Não, simplesmente tenho expulso o talk. Mas se quisesses falar, falavas e tiravas o boost de talk. Clicavas no botão, qualquer. Como é que isto custa a escada, mano? Isto está cheio de delay, mano. Jogas na play. Ai, eu puto, se eu tivesse no PC. Olha-me isto, não constrói, mano. Olha-me isto, mano. Come on. Isto, olha, outra vez joguei. Oh my god. Come on, puto. Oh my god. Está cheio de delay, puto. Isso, ganhei isto. Está que está, 4-2. Eu dou replay se o gajo. The fuck, tinha que dizer que pensei dele rodar 60 FPS. E rodo! Será que eu estou a 60 FPS? Mas sabes que 60 FPS ele joga no PC, mano. PC não há delay, independente da minha vida. Mesmo assim. Se ele jogasse a 30, tinha mais. Tipo, tinhas mais delay que ele na mesma. E é que não sei dar fixo aos FPS, que eu. Eu não matei Zé desinstalar o Forte, senão estava a jogar 300. Mano, vais às opções de jogo e mudas para 144. Não é lá, mano, eu já fiz isso, eu acho que é alguma cena na GeForce. Olha, olha-me isto, olha-me os tiros. Pois é, na GeForce, eu já sei onde é que. Eu não sei nem que. Eu queria fazer isso para gravar os 144. Mas eu tenho isto nos 60. No Forte tenho Unlimited. Mano, mas ao YouTube e vê como é que se move, what the fuck. Este gajo. Mano, tava, já estava aí box BBB. Só assim. Não estava nada. Estava. Estava Fever, mas já. Tava box BBB. Tudo lag, moço. Foi sido creative. A história vai ser 45 minutos. Não. Uma aula de 45, mas vamos tipo ocupar outra aula. Olha o bato esta mista, mano. Gosto esta mista. Mano, para que é? Deixa. E não dispara, come on. Olha, o meu que não disparou, foda-se. É. Não sei como é que vocês não me matam. Fica deitado e mesmo horrível. Se ficar no mesmo, mano, atrasados. Ah, mano, falhei este tiro tão básico.
Oh, mano, foda-se, deixa... Mano, acertei nos dois, mano. Ei, bom. Não acaba? Opa, tá bugado. Não, sou eu, tô bugado. Ainda havia um, filho, foda-se. Eu não vi avião nenhum, que é a melhor parte. Foda-se. O avião está a passar agora. Quer dizer, na casa do Eduardo, só pode. A mim está a passar agora. Já, yeah, mano. Aeroporto, ponto. Eu disse alguma coisa. Como aeroporto, vá para ponto. Disse ponto. É tipo, eu não é no aeroporto, eu não. Atrás da pista, mano. Quarenta. Olha, olha, olha neste ponto, mano. Olha neste ponto. Ponto, mano! Primeiro acertei nele e depois é que acertei em ti. E olha neste ponto. Estás a destruir as builds. Ai. Ai. Agora não dispara. Ainda estás linear? Uhum. Já acho que isto é a melhor coisa de sempre, não quer dizer nada. A melhor cena de sempre para quê? Hã? De sensibilidade. Aqui. Olha, nós temos que comer. Pois é, acho que tem que descer. E vai ficar a assistir aquele gajo? Ou não? Mano, eu estou todo lagado. Eu estou todo lagado, mano! Mano, eu estou todo lagado! Eduardo, está na cá, tens aqui armas. Mano, e medes, está no caralho, né? E medes, também tens medes, olha, tudo aqui. 300, toma aí mais 100. Toma aí, não, queres um peixe? Qualquer bala de shotgun. Espera, isto não. Mano, estou todo lagadinho. Queres mais peixe? Tá bom. Mais minis. Tá bom. Mas nada é meu agora. É do ponto. É que o meu não é. Pois é, isto está. Ai, sou tão mal. Puto foda-se. Como assim? Como assim? Como assim? Ei, mano, foda, estava tão lagado. Foda-se, uma coisa que eu criei, tipo, filho. Queria estar pronto. Eu tô, olha. Rapaz, espetei 170, não foi? Olha. Olha que eu morria com uma pickaxe, estás a brincar? Mano, tinhas acabado de tomar peixe, filho. Eu mini. Eu não, agora. Só tomei agora. Eu tinha devido a tomar peixe. Pareceu-me. Agora mete. Duarte? Nada. Mano! Ai, mano! Easy! Ah, easy!
slap que levei, mano. Yeah. Mano, eu não nasci com arma. Então, calma. Olha. Eduardo, podes deixar isso, que eu já sei que dei tipo um 76. Nice shot. Tá bom de vida. 15. Disparou esta merda. Espera, o que é que foi isso faz anos? Estás a brincar? What? O que é que foi isso faz anos? Eu não sei se ele estava a fazer de propósito ou fazer. Não, estava a fazer de propósito. Não estava a fazer de propósito. Não queira, nem mira estava a fazer, mano. Eu só estava tipo. Não, olha, não sabes que é ironia, filho da puta. Ah, não, por acaso não. Tipo a tirar dois a português. Oh, isto é uma parede editada, mano! Isto é uma parede editada! É nos peixotes. Não é na parede, mas sim. Falei! Também falei, estamos twins. Tu já está com fome, só assim. Sou o lado esquerdo. Tá certo. É ganda badalho, mano. Tá aqui um peixe, dropa aí. Mas não é para banhar? Não vale? Ah, é sim, tá certo. Vai ficar então peixe. Ganhaste vida? Tô a brincar. Olha, eu dropei o peixe. Dropei, mas não dropei muito. Olha, esqueci-me de disparar. Epá, eu tenho 8 minis. Não, já não tenho match, como? Pá, também tenho poucos. Ela vai fazer coisa dos dois. Sei lá. Ai, de embora! Mas fazem todos. Olha, ganhaste!
Ai, anda. Samira. Eu ia morrer, mano, se não tivesse picareta. Ai, mano. Eu ia morrer primeiro. O ponto tem que ser ruim. Horrível. Oh, puto, ainda faltam. Eu meti uma ronda, por isso está tranquilo. Mano, não construiu. Mano, que nós de PlayStation, mano! Bem-vindo ao meu mundo. Se eu acho que começar a fazer há muito tempo, já meto-me já no PC. Mano, Eduardo, para quê? Eduardo, para quê, tu? Tu estás aqui a fazer confusão? Ei, mano, até parece que tu caí, mano. Então, estás a andar? Ui, mano, desculpa lá, tens de preparar a passo aqui, mano, é arena. Oh my god, foda-se. Ah, não tenho arma, ouves? Só sem balas. Tu aquedes, puto. Em arenas. Já foi mal, já foi mal. Puxa para o PC, destruo o ponto. Vou jogar na Teixeira. Vai. Não. Ah, sempre falhar o tiro, por cima apostas. Eu quero enviar squads. Quero enviar squads ou não? Podemos ir. Não, Duarte. Pode ser. Andem. Ih, larguei tudo! Só devia o teleporte! Mano, tu mandas ganhar teleporte para mim, mano! Oh, ponto, já viste? Ah, sei, é isso agora. Eu sei. Como toda a gente a fazer vídeos, a fazer lives. Agora há desafios disso, mano. Está acontecendo, estive a chegar, mano, não esquece. Não sei jogar aquilo. Mano, para ti eu no início só preciso de um gajo. Não preciso de táticas. É só para aquilo é feito para gajos de comando. Nem é. Não. Há muitos gajos de PC que têm mil vezes melhor mira. Vês? Tá bem, dito deste. Cannot connect to server, so network features for this application and valuable. Yeah, man.
Anda lá, mete scotch. Scotch. Mete scotch. Quê? Foda-se. Ah, são eles outros! Não tinha visualizado. Mete ready. Já venho numa aldinha do YouTube. Eu vou para o Reddit e já venho. E tu está aqui mesmo na boa, estava a falar com uma gaja, e sabe como é que elas são, discutem por tudo. E Duarte! Os homens nasceram primeiro que os mulheres. E ela, onde é que... Olá, Vieira. Teixeira. Not ready. Mano, não íamos com Teixeira, foda-se. Que Teixeira? Ninguém falou de Teixeira. Teste, vamos quatro. Pensava que era para ver com Teixeira. Ya. Yeah. Claro. Mano, se ele disse, mandou no grupo, já estou a jogar. E depois disseste, vamos quatro. Eu pensava. Uhum. Okay, man, what the fuck? Pedro, o que é que se passou? Já vai. Só entramos agora na partida? Yeah, man, está tudo ligado, Fortnite. Olá, Duarte. A chip 7 põe PCs. Espera, quanto é que roda o teu PC? Tudo no épico. Mano, não vale a pena. A quanto, quanto? Não roda. Não roda? Roda a menos de 60? Não roda. Sabes que é não rodar, é ir abaixo. Longe. É estúpido ter as cenas a épico. Ya, yeah, eu sei. Mas espera, ninguém põe isto no jogo. Mas se percebe, põe PCs. Ele põe. Sei lá. Olha aí, eu tenho. Eu tenho tu. Peraí. Ei, que drop de merda! Ei! A chip 7 põe, olha, põe tipo PCs. Vou cair aqui. E põe tipo. Os. Quantos FPS roda os jogos? É tudo peta. Como é que é possível rodar 80 FPS no épico com 470€ no PC? É tudo peta. É mesmo? Mano, é. Se depois parte do 80 FPS, 400 eu vou dinheiro. Pois tipo, o melhor frame de lá foi tipo. Foi quando estava a olhar para o céu? Não, foi quando estava tipo a abrir a loja. Abriu a loja. Mas é tudo peta, tipo, eles fazem, é tudo peta o que eles dizem? A maior parte é. Não conheço. Não os conheço.
Há peças que 600€ e rodam a 200 no mínimo. Bro, olha o meu. O meu foi 600. Olha o meu. E gastei 200 nas cenas. Monitor, rato, meu, tapete, meu. Teclado. Tu compras um monitor menos 200€, mano. Mano, tem 80. De 80€. Foda-se, aqui é uma televisão. 3 shotguns numa casa. O meu PC é 1000€. O quê? O preço original do meu PC é 1000€. O meu padrasto comprou 600€. Mano, tu viste o setup do Hitmarker? Não, não conheço. Não conheces? Mano. Não, por favor, para. Ganda big para mim, brigadão. Fixe, mano. Estás contente? Foi o que me dera que eu estou nestes casos fazer para assim, SCAR, shotgun, SMG, sniper. Eu até tinha full shield se não quisesse. Olha aí, eu acabei de sacar mal o quê? Compara os spotons em que nós caímos. Vá, vá, não chores, NK. Não conheces esse, não chores? O ponto rodo não chores. The fuck, mano, tá só para mim. Para o padre. Não, estou com o espadão para o burrinho. Ah. Era branco para o canal do nosso amigo. Da Débora Cardoso 78. O que é que dizem 78? Não sei. Porque ela é 78. Ah, no Insta ela é Débora Cardoso 78. Não é nada. Só são de Snapchat. Prontos. No Insta não é. Não a sigo no Insta. O Blancão é que sabe. Só perdes. Aparece ela toda revoltada. Ah, o Insta não deixa pôr as fotos. O guia. Eu acho isto inocente. Ah, e depois vai pôr no Twitter. Então, mano, não é de Facebook, Twitter, por isso está tranquilo. Estou aí de barco para vocês. Diga-te a pesca, pronto. Ok. Padre, sabes aquele ditado que é? Dá a cana de peixe ao mendigo em vez de peixe, assim. Mano, quando o ponto tiver endgame precisar de peixe, tu dás a cana. Olha, há 3 barcos! Oh! Oh! Mano, acho que quando barco. Não és, vou ter a certeza. Mano, tenho medo de me afogar, não sei nadar depois. É preciso que o barco serve para uma coisa. Ui, tem aqui mesmo 4 azul para quem quiser. Na vida real tenho medo de nadar do barco. Nunca andaste de barco? Antes, morri-me todo. Olha, está um M4 no rio. No rio não, no fogo. Eu me todo quando andei, mano. Minha recompensa. Aquilo começou. Veio o ônibus. Oh, olha. Já foi. É a minha vida. Mano, é mesmo assim da dada de avião. Já, só não tem avião. Só que eu não tenho avião. O medo é igual. Guarda, Ana. Até nem que tu dizes, ah, vou-me afogar. Mas que do avião, cais e bates logo a volta. O que é que queres? Eu nunca andei de avião, mano. E também não. Junta ao grupo. Eu tenho arpão. Eu aqui. Vou fazer o globo, que tanga! Anda cá! Não tem nada. Ah, não foi loot todo. Olha aí, mano, que eu estou a 30 FPS, mano. Tá aqui gajo!
Gajo. Ah, então. Estão gajos comigo, estão-me a rushar tipo 2. Vou snipe. Esquece já com o boy. Chegar. Ai, é puto. Mano, come on. Mano, não é mesmo lag. Deixa eu tomar a big, estou a tomar a big. Eduardo, estou aqui ao teu lado. Estou ao teu lado. Olha! Mas não trouxe só o guia! Não dá, mano, isto não pode ser. Mas não trouxe só de seguir já o guia. São dois times. Calma. O gajo vai morrer. Oh! Pissudo! Mano, houve um gajo que mandou 3 estes aos seguidos ao guia. Aquele gajo está no knockout do lado esquerdo. O que está lá abaixo? Ready up. Ready up, ready up, ready up. Happy birthday, Rick Fazer! Rick dos Phasers! Get ready! Só preciso apontar a rede, ó burra! Não é. Olha, saiu do lobby. Leave match. Aí é, ó burra, é só preciso estar o dono do lobby. Não é nada. Aí é! Já estávamos a procurar a partida há 40 e tal segundos. Vamos do outro squad. Já saí da partida. Minha recompensa. Mete do aí. Yay. Quer dizer, arena? Não. Ok, já pus a arena. Mano. Ora, não dá. Pois, porque eu saí. Não, por simplesmente estava do host, tu é que saíste feito burro. E para dar a arena, como é que tu tens mais pontos, tens de ser tu o dono. Também não é difícil ser mais pontos que tu. Capa. Também não é mais difícil jogar mais horas que tu. Jogar menos mais? Horas. Mais horas que tu, por dia. Yeah, os meus pontos foram muitos deles, alguns deles para mil, feitos sexta-feira. Prontos. Eu aí fiz aqui. Vamos lá à parte líder. Eu aí fiz quantos? Não tens peixoto, depois não? Não. Ora, tenho a Arctic. Tipo, das azuis, tenho isto. Tenho esta. Depois não tenho mais nenhuma verde. Nem nenhuma azul. Depois é a Battle Pass. Tenho o Love Ranger, tenho o urso. Tens algum urso? Não. Tens... Que Battle Passes? Olha, este. Do Omega. Este. O Ragnarok. Season 4, não é? Zoe. Quer dizer Zoe? Não. Bora desta. Espera. Se calhar que ponho esta. Vou pôr esta, se calhar. É mais top de todas. Anda, bora. Ah, eu estava com ela um bocado. Yeah. Deixa-me mudar a minha. Vou pôr a Orange Justice. Toma. Oh, não é da Season 4, jura? Ora... Era bom se meteres arena. Orange... Ah, tá aqui. Já, yeah, é por Season 4 não apareceu, tá certo. Que pique é que se queres levar? Ah, eu estou com o Zeb da World. Não. Põe a pickaxe dela. Olha, tá duas, normal. Oh, shit. Põe a pickaxe dela. Isso é qual? Pois também não sei, mas acho que tem. Season... Fiz a picareta 4. Do... Tava, como é que eu tenho a picareta do Drift? Eu tenho o Drift. Tem, tá aqui o Drift.
Meu puto drift, drift. Tens a pelunja? Ah não, é naquela com a picareta balão. Ah. O balão, fi. Aí onde é que tá? Tá aqui. 105. Balão, what? Falta-me. Tenho 2350 pontos. Tenho 5385 pontos. Já sabes, começamos a perder pontos, vamos dois normais. Capa. Comprei essa mochila hoje. É a minha pickaxe nova, comprei-a. 50 pontos. Fogo, é só mais 10 pontos que perco. Estás em que divisão? Na 6 ou na 7? Foi 7. Fogo, e é a diferença de 10? Eu estou na 4, estou na 5. Olha, eu caí aqui e fiquei com ganha loot. Em solo? Não, fui agora nesta partida de squads. Tem 3 casas para lootear. Exatamente, em solo. Não, foi agora nesta partida de squads. Foi solo. Não fui nada. Não há provas disso. Vamos. Onde é que há provas? Desculpa lá, ó Flexer. Tipo, desculpa. Qualquer cena, mano. Desculpa, mano. Sabes o que eu estive a pensar? Imagina os bundles que vão ser retirados, vão ser aqueles bundles tipo que se consegue tipo a partir de. Tipo, acho que a GeForce também vai ser retirada. Olha eu para pá. Oi, misclick. Tens aqui uma pump. Alguia lendária que me dera. Diz que eu traz M4 azul que eu dou-te. Sente algo? Yeah. Diz se tiveres M4 azul que eu dou-te algo. Tenho verde. Oh, M4 azul. Depois trocamos. Eu sei que tu preferes algo. Não preferes? Uhum. Vês? Sou adivinha. Olha, M4 azul. Não drop já ouvi, leva uma tenho. Tá aqui dropado, não tá bem. Tens minis? Diz que eu traz minis, que eu tenho um big. Também tenho big. Já tem shotgun? Já. Mas quero uma tática. Prefiro uma tática. Eu também. Tenho pampa azul. Foda-se. Eu também estou de tático. Prefiro mil vezes tático, foda-se. Toma. Ei. Oh burro. Que foi? É mesmo 4 verde isto. Ok. Olha, és capaz! Mano, tu não tens M4 azul? Ah, encontrei uma M4 azul, leva alguém até mim. Lol, tá bem, então, mano. Já foste buscar, oi? Já fui buscar. Lol, dizias, mano, what the fuck? Apesar que estavas na tanga, apesar que ninguém M4 azul tinhas. Oh, filho, estou-me a cagar, bem, mas é o Big, foda-se. Já estou fumadeira.
tem aqui madeira dropada no meio do nada. Olha aí. O que é que foi? Isto tem barco, tem. Caga nisso. Não, tens de apanhar match. Pá, eu tinha arpão aqui. Estou full pedra. Eu estou quase full pedra. Full madeira já estou. Full pedra, falta-me 70. Olha, o Ramos foi muito agressivo comigo, o Caio. Está muito chorão. Estou a chorar, Vamos ter já o caminhão de shield, Ou já foram? Hã? Já foram ao caminhão de shield? Não, quer dizer, não sei. Eu queria ir lutear aquilo lá em cima. Está foda. Ele aqui ainda. Mas não entra, filho! Olha! Já estou a fazer pedra. Anda. Bibi! Vai ser MG. Oh, peraí, vamos fazer aqui uma troca. Vai fazendo já a manobra no barco. Mano, anda lá. Espera aí, vim buscar a pampa, fogo. Todo tempo, mano. E que tenho pampa azul. Ora, eu não ia levá-la. Anda lá, foda-se, esquece. Espera aí, eu tô. Mano, eu não sei, fio. Tá bem. Ela não anda rápido. Estás a encunar, mano. Nhaau. Eu tenho arma no meio destes arbustos. Costuma ser no... neste aqui. Onde é que vais? Se ficas a empunar, mano. Pode entrar? Foda-se. Não, olha, esta merda não sobe. Só me faltava. Tá, olha, tens bala sniper? Ouviste? Dropado. Capa. Ai, não me acredito, mano. Eu... quer dizer... não lembro nada do médico. O que é guarda bala? Ah, tens alguém, está-se bem, está-se. Tem aí uma fogueira no meio de um campo de milho de Frenzy. Olha, tens quantas balas de rifle? Ouviste? Padre?
Os caras andam da área. Vou pôr o médico. Aí tu! Deve ter baú aí. Yeah. Eu posso levar. Tu metade de metal. Já estás com metal. Olha, não estás a falar caso não saibas. Se vais ser, posso? Padre? Eu só estou a ouvir a mandar torres ao micro. Falar fica no vergalho. Padre? Sou. Ah, já estou a ouvir. Ter quantas balas de rifle? Eu não ouvi. 167. Também. Tenho 160. Tá bom. Ainda tenho que ir lá. Tenho que ir cena para dar o upgrade. Tá, se tivesse uma pompa azul aqui era para dar o upgrade. Tá bom. Ah, eu não dou, foda-se. E depois match nestas zonas, para a pizza. Não havia metal para ninguém. Não. Gajo ali? Ali, calma. Não faz, não faz, cara. Vou pegar outro azul aqui. Eles vão disparar para mim, já me viram. Foda-se, calma, mano. Deixa me trazer. Calma, vou ver se vejo uma cabeça para sniper. Estão-me a puxar, mano, calma. Yeah. É uma criança ali agricultora. A dona Elsa? Uhum. Estão os dois aqui. Isso, constrói, foda-se. Eu só estou a olhar para eles, estão a construir, caralho. Estou a partir de um táxi? Está hoje. Fogo, não recebemos top? Ainda? Então, mano. Top 12, mano. Ah, 24. Olha aí, olha aí, olha aí. Ei, mano, mesmo tá. Como é que vais escolher os tiros todos? É lá, desculpa. Este tem sniper. Sim. A Chris ele subiu, cuidado. A Chris ela já. Tem é sniper? Acho que não. Se não. Quer dizer. Não. Acho que um tem, acho que a agricultura tem. 33, não. É que ele tem bombas de gasolina ali. Menos 30. Eles vão aqui dentro. Tenho traps. Do nada, estou aqui. 30. 40. Tu toma a vida. Eu estou no ice, certo? Já. Yeah. Oh mano! Tu uns dois a spamar-me! Agricultor sem shield. Oh, já se curou todo, mano. Estou escondido. Oh, já me vou matar. Oh mano! Pisa de pisa, mano! Calma, não fales, não fales agora. Rocket Header em cima destes. Ela! Yeah, mano, foi o que me aconteceu, os dois a disparar assim.
Eu a 12 anos morri. Mano, este gajo é mesmo L2, só pode. Ao menos recebemos top, foda-se. Ganhamos 10 pontos numa partida toda. Vou voltar às origens. Ganhamos 10 pontos. Que jogo, ponto? Hã? Vai ver o que eu te mando aí, diz-me o jogo. Lê a descrição e diz o jogo. Epá, Candy Crush? Epá, não sei. Acho que Minecraft faz aquelas construções. Construções? Construir em cima dela. Pam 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 pam. Já resolveste a nova Team Estrada? A Team Estrada 2.0? Puta, achas que eu não vi, mano? Tá, não sei. Tu achas mesmo que eu não vi? Claro que vi. Vamos aqui, Weeping. Tu és o fã número 1 da Vibe House, não és? Mano, sabes aquele gajo que foi abandonado pelos pais? Sabes? Ah. Tu viste? Prontos, sabes porquê? Porquê? Porque ele é da... Não me posso rir. Porque ele é da Vibe House. Ele está numa team de TikTokers. Olha, fez um grau, oh my god, puto. Hã? Fez um grau no chat. Oh my god! Quem é naquela? Não está ninguém. Não está ninguém a passar 20 segundos. Caiu logo na... Caiu logo na pior casa, que só tem balas. Foda-se. Ah, logo quis na garagem. E eu caio na outra. Caio nesta. Ui, está aquele azul. Que até te passas. Ei, mano, eu levei um L2 dos outros. Daqueles dois gajos, mano, esquece. Sim, outra vez. Oh! What? Tens aqui pump. Já tenho tático azul. Só tive a máquina de upgrade. Oh mano, não me acredito! Oh, tens aqui minis. Acabei de ver um big, mano. Leva os minis. Toma. Tens que rifle? M4 azul e tal, pelo azul. Ia perguntar se tivesse para aí um M4 verde, ia te perguntar se querias a famas. Mais minis. Sniper aqui, quer dizer, até vou levá-la. A sniper azul aqui. Ui, foi. Mano, os baús que abri que saiu o rifle foram 3 famas verdes. Não tem aqui médico que tu não dizes nada?
Como é que o outro gajo mandou de DOS à G2A? Epá. Como é que... What the fuck, mano? Epá, ele já mandou... Ele já mandou um ataque a uma sede da polícia do Brasil. Como é que sabes? Porque ele mandou print. Espera aí, deixa... Até vou procurá-las. Estou-me a cagar. Está ali médico. É o Ando? Lá para o fundo. Ali. Esta skin parece que tem uma capa. Olha, tem cena de upgrade para as armas. Ya. Yeah. Olha, queres que eu dê o upgrade à famas? E dê-te. Só que ela é verde. Não tenho um 4. Que? Não. Olha, azul. Ouviste? Acabei de encontrar famas azul. Queres M4 azul? Ya. Yeah. Espera aí, deixa-me ver quantos metros. É 150, não é? Só me falta metal. É. Falta-me 40 de metal. Pá, eu quero. Eu não quero falar, mas eu quero. Vou dar o upgrade aí. Dá-me 40 de metal. Quer dizer, eu arranjo aqui já. Opa. Vou ficar sem pedra e sem metal. Toma. Tá ali o médico. Já tô com médicos. E esse Caio também é dos perigosos? Hã? O Caio também é dos perigosos? Mas tu é que consideras o Caio dos perigosos? Aquele perigoso não tem nada, de perigoso só tem a barriga. E o bigode, lenda. Olha, tem aqui cenas de pesca. Tem cardume. Desculpa, é o vocabulista. Mano, what the fuck? Acho que chama o quê? Cenas tipo, de pesca. Tá aqui pedra. Não, tem rocha. Não, é pedra. Ui. Aqui nem aos tiros. Não gosto. Então porquê que ele está nesse grupo dos perigosos? Não é grupo dos perigosos, é o grupo onde está os gajos todos que jogamos. Eu sei. Uhum. Eles não sabiam a cara do Blank? Sabiam. De há 20 anos atrás. A partir daqui. Não, com a boca aberta. Ah, já soube. E aquela foto que tu mandaste, o Don't Beers, olha, e... o meu novo fundo de ecrã. Jura? Yeah. Sabes quem é o meu melhor amigo agora? Quem? Okay. Ele disse. Olha, duas está a te esquecer. Ele vira-se. És o meu melhor amigo. Meu olha, o gajo bem gajo da feita da Storm. Houve aqui fight há pouco tempo. Yeah, eles ainda estão a fight. Estou a levar, estou a levar. Do onde? Daqui da frente a N. Estou a correr. Estou a correr. Lá, lá, lá. Caga, temos que ir para safe. Yeah, ele tá. Ele dropou um bala sniper. É uma skin branca ali. Estou
Está aqui, gajo comigo. Aqui, a minha mami. Comigo. Puto, tu acabaste de dizer, estou a ir e ainda estás aí tipo no Quénia. Não, eu estava afeto com o do branco. Prontos. Eu estava afeto com o teammate dele. O teammate dele está aqui. Não, está comigo. Já. Yeah. Ajuda. Polícia do Brasil. Eu não estou a pensar. Esse gajo faz da vida. Ele tem quantos anos? Tem 16. Será que ele aprendeu isso tudo? Pela net, com o Dante. Eu conheço o Dante há 4 anos. O base sniper, fuck. Estou lá, Vox. Pois, é do gajo que está comigo. Broco Shield neste. Trinta e um no teu. Estou para o médico. Pus médico, consegui. Eu tenho dois médicos. Ei, nós vamos andar para caralho. Nós já nos fodidos, pá. Puta, o padre, onde é que estás? Fogo! Oh, saiu! Sai assim! Oh. Diguinho! Cala-te! Bom dia! Só para o burro.
Já nem me lembrava que estava no Discord. Fiz, cala-te. Desculpa. Foda-se. O padre, onde há arenas? Fica FK. Eu há fight com dois. Apartamento que não jogas esse jogo podre. Capa. Ah, pronto. Não é capa, é XD. Ponto, 14. Não, but like me. O Blancão. Foi dormir? Já fui dormir. Bom dia. Como é que foi esse nega? Foi boa. Ah, a minha também. Uma pergunta. Ya, yeah, que ainda não chegou. Vum! Ó, vê, chegou. E o apoio de ciências também foi fixe? Ya, yeah, top! Ah, e ontem? Foste a quantos apoios? Hã? Ontem? Foste o apoio de física química foi fixe? Olha, por acaso, só tive a ouvir o Rodrigo a dizer porcaria pela boca fora, mas ya. Yeah. E a senhora não meteu cá fora? Hã? Não. Isso. Ah, fez bem. Epá, queres cascar a pedra, Dioguinho? Não. Sabes que eu hoje tipo a dizer isso à Clara? Ordenhar uma vaca. Cascar a pedra. Ó, urso. Sobre a tua carapuça? Ya. Yeah. Estou a falar para lá na Rhodes, mas tipo, isto que serviu a carapuça. Ana Frasquinho. Olha, laser. Olha, tudo a 136, estás galo. Ô, Bentuinha? Sim. Eu quero o rei chegar à merda dele. Olha, não achas que está na idade de sair da escola? Ó, oh, Bentuinha, não está na idade de sair da escola? Que idade é que ele tem? 19. Que idade é que ele tem? 1,96m. Ah, e que quanto é que ele mede? Pai, 19. Não é pai, tem 19. Por acaso não sei que idade é que ele tem, por acaso. Tem 19, tem, quando eu... E o Bernardo? Quando cai, o Bernardo todos... tem 20. Tem 20 anos esse gajo, foda-se. E yeah, está assim. 20 anos ainda na escola primária, vi. Ui, posso transformar a minha M4 azul numa AK. Que raro, cabalhota, vou pôr. Só música é fixe. Eu gosto. Ei, não posso nada, tiraram a capa do jogo. Porcaria, agora estou com uma scar. What is a 7000 hours of Katarina experience? Ah,
É um pato qualquer, que não é? Um pato qualquer, cato bolo. Que não é pai da moto. Vamos dizer que eu já vi isso ali. Já, vamos ler. Olha, alguém que queria essa bolsa e o que é que está a dar? Não tenho bottom. Eu não levo direito de autor. É que eu já visualizei esse dia. E apareceu aí um indivíduo cujo nome é Catabolt. Acho eu. 2019 Cat. Não. 9. Não é. Acho que é Volve 9. É, Volve. 19, caralho. Olha, não tenho medo de ninguém. Mas tipo, uma Diana, para não parecer mal. Tá bom. Oh, Caio, olha, o meu colega ficou muito ferido com o teu comentário. O que é? Falar em Evolve, olha quem é que levou o ano. O meu coleguinha ficou muito afetado com o teu comentário. O meu coleguinha, como o coleguinha do Blankzinho, a.k.a. agricultor, e. Dioguinho, a.k.a. Dioguinho. Cala-te. Meu colega? Quem? Quem? Que colega? Não sei. Agora. Sei lá, ele deve ser o. É pá! Pensa positivo, pensa positivo. Ele chamou-te colega e não amigo. Não, eu chamei o gajo que tu insultaste. Não, eu chamei o gajo que tu insultaste, colega. Não queria referir nomes. Padre Zé? O Gonçalinho CS? Chegou lá. Gonçalinho CS. What the fuck? Fui enterrado vivo dentro de uma casa. Olha, mas o CS não é de jogar CS já agora. Ok. Não, é mesmo tipo. Costa Silva? Gílio Souza? Gílio Souza é coisa linda. Por acaso é forte. Ó Gílio! Ó Gílio! O Gílio Souza? Estamos em altas, ó Gílio. Só esse daqui é mesmo? Costa Silva! Foda-se, às vezes penso o que é que tens na cabeça, se é merda ou se é palha. Lux Jungle é bom! Lux Jungle é bom! Desculpa lá, até parece que não sabes que os meus fãs de vez deixam-me trabalhar, porque pronto, a qualidade é elevada. Só para avisar que a maçãs bem. Ah, o tal sempre que levou nerf. Aquele burro ali. Nerf? Levou o buff ao burro. É isso. Burra não. Ah, o que é que me chamaste? Burra não. Sim, acho que é um pouco. Não achas? Ah, é? Chama-lhe aquele aso. Aquele aso vai ter um inferno à frente dele. Vai ter um inferno chamado Campo Bailecino. Não é necessário. Ei não, Blad. Oh, Blad, top. Andamos no janta. Eu não sei dizer assim. Do nojo. Diogo, e diga lá. Queres saber como a Catarina look like? Não sei quantas horas Catarina looks like. Tipo isto, né? Yeah. Vou jogar 8 balas, pulo. Olha, a ponto, quando só vais jogar de Catarina. O que é? Muito difícil dar o flash para trás? Ir embora? What the fuck? Mas tipo, Catarina não é fazer. Oi, Odissei Aso! 122 mas, mil tipo, pontos, vai ser um jogo Catarina... fixe. Afinal, vai ser um jogo fixe. Eu vou pensar que ia ser um jogo passivo. Afinal, vai dar pica. Travis Scott Hot. Olha, o Mordekaiser não leva TP. Deve curtir o Moment Speed daquilo. Olha, boas runas para Lee Sin também. Combinha trazer uma Inspiration Zita. Dá jeito. Inspiration não é para fracos. Ah, é? Não, Inspiration é para gajos que jogam Lee Sin. Coisa, eu não sei. E que itens da jungle é que fazes? Oh. Normal? Yeah. Só de fazer o vermelho. Pois. Eu conheço uma pessoa que por acaso faz o vermelho e que eu vejo, é que eu caio completamente no gajo, cujo nome é Gripex.
Uau, o que é que será? Que ele faz isso? Se calhar não sabe jogar logo. Ah, é first time, mas eu percebo. First time. Filho, porque é que aqui tinha, podia ter ganho 5 mil moedas, ganhei 150. Que jogo lixo. Olha, estamos a levar em bait. Então seria uma pena eu aproximar-me. Eles que venham. Pega lá, então. 10 de gold. Filho, essa já não funciona da mesma mano. O gajo fica-me a 40 de vida, mano. Pode avisar que eu apanho o double, cara, para fazer esse não. Disseste-me bem. Só para te avisar que aquele aso falhou o tornado em mim. Ele viu o teu nome, até me assusta. Até me assusta.